Boa tarde, pessoal. Estamos aqui mais um dia lindo de sol para fazer mais uma live para vocês, mostrando essa casa maravilhosa. Olha que fachada bonita. Portão fechado. Acabamento muito bom também, vocês vão gostar. Vamos lá. Aqui é a ducha de praia. Uma garagem super espaçosa, acabamento top. Ó, você não vê em qualquer casa. Vamos lá. Casa nova. Corredor largo. Tem um espaço nos fundos, dá até pra fazer uma piscina ali, legal. Ó, o acabamento todo da casa é bem caprichado. Essa casa está num preço muito bom, pessoal. Muito bom. Olha que legal quem está nos fundos. Tem um gramado nos fundos. Aqui dá para cobrir, colocar uma churrasqueira. Até uma piscina pequena aqui cabe, viu? Aqui tem um tanque coberto. Ó, espaço legal nos fundos. Com preço muito bom. Casa nova. Olha que legal esse telhado. Ele é bem caprichado. Todo o acabamento dela é muito bom. É por isso que eu escolhi essa casa hoje, porque ela tá acima da média. Eu sei que vocês vão gostar. Olha que sala bem grande. Tudo arejado, bem iluminado. Olha que legal. E aqui fora, ó, tem uma parte coberta e um pedaço com um piso imitando madeira. Olha lá. Bem legal. Deixa a casa bem moderna. O piso de dentro também é parecido. Casa linda. Cozinha americana, também espaçosa, ó. Janela ali na frente, bem clara. Olha que pia grandona. Pia bem grande, ó. Você vê que é bem espaçosa. Detalhe aqui de cerâmica na parede. E aqui são duas entradas, tanto para a sala quanto pela cozinha. Essa é a casa. Ela tem estanca de gesso nas beiradas todas do imóvel, desde cozinha, sala, os quartos. Olha que legal. Vamos lá então. E aqui a gente tem um banheiro. Primeiro banheiro da casa. Banheiro também espaçoso. Um piso claro, né? Aqui tem um dormitório. Olha que legal. Bastante tomada, né? Que hoje em dia tem que ter tomada. Televisão, computador, notebook, celular. Não pode faltar tomada na casa. Esse é um dormitório. Pessoal, vai curtindo e deixando as curtidas para espalhar essa live para mais pessoas. Se você puder deixar a sua curtida aí, vai ajudar a gente. Aqui é outro dormitório. Então aqui, ó, deixa eu mostrar para vocês. A gente entrou, sala, cozinha americana, com duas entradas. Aqui no corredor, a gente está de frente com o banheiro, banheiro social, um dormitório e aqui mais um dormitório, que no caso é uma suíte.
Esse dormitório é bem espaçoso. Deixa eu tentar ir um pouco para trás aqui para vocês verem melhor. Olha como ele é espaçoso. Legal, né? Corredor. É um dormitório super espaçoso. Eu não sei se vocês perceberam, mas a casa ela é bem clara. Todos os cômodos da casa é bem claro. E como as janelas são de vidro, né? Aqui é a suíte. Olha que suíte grande, pessoal. Suíte super espaçosa. Tudo novinho. Casa novinha, novinha. É pegar a chave, trazer o colchão e curtir a praia. Dar financiamento também, tá? Se quiser fazer uma simulação, pode chamar a gente que a gente faz a simulação para você. Por 170 mil, dá para financiar, dando uma pequena entrada e parcelando o restante com pequenas parcelas também. Essa casa pode ser sua. Você vê que até os azulejos da cozinha são bem claros. E por mais que lá fora tá um sol rachando, pessoal, tá bem calor mesmo lá fora. O sol tá bem forte hoje, mas a casa lá tá fresquinha, não dá nem vontade de sair daqui. Porque lá tá quente, aqui tá fresquinho. Não tá aquele calor forte. Casa bem fresca. É a melhor coisa, né? Ninguém merece ficar em casa naquele calor. Mas essa casa dá para ficar sossegada. Vamos lá fora de novo, ver o quintal. Olha a garagem, bem espaçosa, como eu falei. Olha que portão legal, bem reforçado. Com detalhes ali na entrada. A ducha de praia logo na frente. Tem essa parte aqui coberta também, na frente do imóvel. Com as calhas bonitinha. Olha esse acabamento da madeira também, que legal. Corredor largo. Deixa eu mostrar lá atrás de novo. A janela de alumínio, tá vendo? Tudo novinho também, ó. Fundos com gramado. Aqui você escolhe se cobre, fazer uma churrasqueira, uma área de lazer ou coloca uma piscina. Um tanque. Coberto também. Aí em cima tem um alçapão, tá vendo? Porque a casa toda é laje, tá? A casa toda é laje. Acabamento diferenciado, né? Você vê que casa linda. Por 170 mil reais. Tá bem barato. E dá pra financiar ainda, viu? Essa é a casa. Essa é a CH32, tá bom? Se tiver alguma dúvida. Olha que legal. Vou deixar vocês namorar a casa um pouquinho.
Linda, né? Então essa é a casa, pessoal. CH32 por 170 mil na praia de Itanhaém. Casa nova, que dá financiamento. Então é isso, pessoal. Essa é a casa novinha para vocês em primeira mão. Espero que vocês tenham gostado da live. Qualquer dúvida, pode chamar a gente no Messenger que a gente responde sobre financiamento. Se quiser alguma live de alguma casa em especial que tem no nosso site ou que a gente tem anunciado, pode falar também que a gente vai na casa, faz a live, grava para vocês, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço. A live vai ficar salvo também caso vocês queiram ver depois, tá? Só entrar no nosso perfil, na nossa página, que a live vai estar salva. Um grande abraço. Até mais.